Mosteira Católica, tirei curso de som e imagem e tenho lá mestrado em artes digitais. Foi o primeiro local onde lecionei também. Quando saí da faculdade, comecei a colaborar regularmente com o Jonathan Leal Saldanha e com a Catarina Miranda. Esse trabalho coletivo, normalmente, ainda hoje em dia, costuma incidir em trabalho de palco, em performance, concertos, dança, etc. Então, muito do meu trabalho vem, apesar de se manifestar no contexto de galeria, ou instalações, ou etc., tem muito uma experiência de palco, uma lógica de funcionamento de palco, ou seja, a questão cênica é bastante relevante. É curioso, normalmente, eu não tenho a prática de estúdio, é curioso, ou seja, aquele hábito diário de trabalhar em estúdio, não, eu não tenho isso normalmente, ou seja, a única coisa continuada é a investigação que tenho vindo a fazer do ponto de vista temático, mas normalmente costumo dar resposta a projetos e trabalho muito em contexto de residência, por isso não tenho a prática continuada de estúdio, respondo quase a briefings que surgem ao longo do ano, por calendário. As temáticas costumam ser recorrentes, manifestam-se de forma bastante diversificada, mas não posso dizer que existe um trabalho de estúdio continuado, uma prática assim, não existe, de facto. Quando recebi notícia sobre o prémio, fiquei contente. Neste momento estava a lavar a louça, recebi notícia por e-mail, porque me esqueci de preencher o formulário com o número de telefone, e fiquei contente, sim.